No, he's not a great strong swimmer, don't encourage him. Hello, Danilo. He's Chinese, they don't swim. Oh, Velo. Ali talaga ang lindo. Aproveita. Vai, Velo. Tem amigo ali. Ó, o amigo, tem o swan. Olha. Olha, amigo. Milo. Milo. Vai nadar, Velo. Milo. Milo. Vai, Velo. Pra cá, Milo. Milo. Vai brincar com o amigo.